You're a rolling stone, but I'm a cannonball. You're not fooling me, not fooling anyone. Got your head in a cloud, you're delusional. In an ocean of all this emotional. Let's be sure, I'll be in the mood. Looking for Marcelão trazendo vocês aqui pra Caraguatatuba. Vocês estão conhecendo o Caraguatatuba só no canal do Marcelão. Vamos lá. Sempre com alegria e disposição. Diretamente do Brasil, é nóis, galera. É não, seu Luiz? O pessoal vai assistir o vídeo e vai vir conhecer Caraguatatuba. Vem filmar. Eu tô filmando o Brasilzão aqui, galera. Olha como o Marcelão tá aqui no Brasil. Tô aqui em Caraguá. Tomou uma obra moda aqui de geladinha. Muita gente, e segue o vídeo aí como tá mostrando o Caraguatatuba pra galera que quiser vir conhecer essa praia do Troll Norte. É foda. Ó. E tem uns carinhos andando de skate, aqui é bem bacana para os homens fazer esporte e tudo mais. Tá passando um paraglider, não sei como é que chama esse bagulho aqui de asa delta. Cadê? Tá vendo aí? Deixa eu virar. É nóis, valeu. Olha o 3 de Caraguá, galera. E aí galera, beleza? Vocês já assistiram o vídeo de Caraguá? Tava legal, tá? Caraguá é massa pra caramba. Eu fiz questão de registrar pra vocês um pouquinho de cada coisa daqui de Caraguá. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu estou aqui falando pra galera que estou aqui no Brasil, estamos curtindo o verão,
bem bacana, passa umas férias aqui. Ó a música aqui, ó o vizinho maluco, tá curtindo funk. A Rita tá gostando, a gente já tá negando aqui. É, agora tá falando novo, né? Eu tô bronzeado aqui um dia e vou estar igual um camarão. Mas, não tem jeito, verão, desse jeito a gente tá curtindo, estamos gostando muito do Brasil. É, o que você tá achando do Brasil? Tá caro as coisas, tá barato? O que você tá achando? Ah, tem algumas coisas caras. Depende do lugar. Isso daí é relativo. A gente estamos aqui passeando aqui no Brasil, a gente está matando todas as lombregas, a gente vai no supermercado, a gente compra um monte de coisa, toma bastante cerveja, hoje vai ter churrasco, a gente acabou de comer uma goiabinha aqui agora. Mas é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo de Caraguá, já dá um like, já faz um comentário aí, que vai ter o próximo vídeo com esse queima de fogos. Que hoje é o último dia do ano e a gente estamos aqui em Caraguá e vamos fazer esse registro especial para vocês da queima de fogos daqui da Praia de Martins de Sá, beleza, galera? Sempre com alegria e disposição diretamente de Caraguá. Agora aqui é o Marcelo Caraguá, beleza, cara? Aqui é Marcelo, Japão, Caraguá. Diretamente do Japão para Caraguá. Agora aqui é Marcelo Caraguá, beleza, galera? Um forte abraço, fica com Deus. Até o próximo vídeo. E feliz ano novo. Feliz 2019, com muita paz, muita saúde, principalmente dinheiro no bolso. Valeu, galera. Fica com Deus. Bye. Tchau. Tchau.